Será que Nancy Oliveira passando para avisar que vou estar no palco móvel do nosso amigo QQ neste sábado a partir das 10 da manhã e que vamos ter live dupla em Instagram e Facebook, certo? Talento em Foco. Conto com vocês, com o melhor da música ao vivo. Valeu!